Sei que você tem chorado toda noite. Tu tens afogado em prantos teu leito. Eu sei que tem guardado em teu peito muitas dores. Tu tens dito em teu coração, não tem jeito. Eu vim te dizer que a vitória vem chegando. A escuridão já passou, chega. Jesus vem chegando, trazendo alegria. Levante a cabeça, olha pra cima, comece a dar glória. Cantando e sorrindo, Jesus está vindo. Jesus está vindo mudar essa história. Eita, Deus poderoso! Jesus está vindo mudar essa história. Você deve andar de cabeça erguida. Levante a cabeça, meu irmão. Você deve andar só contando vitória. Jesus nunca foi nem será derrotado. Quem anda com Jesus nunca é derrotado. Amados, queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família. Que o Senhor Jesus derrame sobre a sua vida, sobre a sua família, as ricas bênçãos dos céus. Que Deus honre a sua fé e realize na sua vida tudo aquilo que o seu coração tem desejado, porque o nosso Deus é Deus que faz muito mais do que o que pedimos ou imaginamos. Amém? Quero pedir a você que compartilhe o nosso vídeo, a nossa oração da noite, inscreva-se aqui no canal, marque o sininho, nos ajude a fazer a obra de Deus. Vamos juntos nessa caminhada de fé, de glória em glória, de fé em fé. E Deus nos abençoa poderosamente. Vamos trazer uma mensagem. Uma mensagem do coração de Deus para a sua vida. Uma mensagem que vai falar ao seu coração, para que você tenha a certeza de que Deus manda você se levantar, marchar. É para acreditar em Deus, é para dizer para Deus: Deus, eu creio que o que o Senhor tem para mim é muito maior do que o que eu possa imaginar. É levantar a cabeça. Levante a cabeça, olhar para cima, porque a tua ajuda, o teu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Vamos entrar na mensagem. Escute. Essa palavra é para o seu coração, é para a sua vida. É uma palavra de Deus para direcionar a sua vida num caminho de vitória. E o caminho de vitória é o caminho que caminhamos com Deus. Aleluia. Salmo 10, versículo 12 diz: Levanta-te, Senhor, ó Deus, levanta a tua mão, não te esqueças dos necessitados. Nós somos necessitados do Senhor. O Salmo 146 vai dizer que o nosso Deus, aleluia, é o Deus que abre os olhos aos cegos. O Senhor levanta os abatidos, o Senhor ama os justos. Isso é palavra de Deus para a nossa vida. Oh, glória! Jó, no seu capítulo 19, versículo 25, diz: Porque eu sei que o meu Redentor vive e que por mim se levantará sobre a terra. Você pode estar passando por um momento de prostração, por um momento de se entregar, por um momento de querer desistir das coisas, mas eu estou aqui na autoridade do nome de Jesus Cristo, no poder do sangue do Cordeiro de Deus, para dizer que você não nasceu para ser derrotado. Não deixe que esse sentimento de fracasso tome conta da sua vida. Não permita que isso traga tristeza à sua vida. Não permita que isso traga desilusão à sua vida.
porque você é mais do que vencedor em Cristo Jesus. Está ouvindo o que eu estou dizendo? Eu estou dizendo na autoridade do nome de Jesus Cristo que você é mais do que vencedor em Cristo Jesus. Passe o que passar, aconteça o que acontecer, as bênçãos de Deus vão acontecer na sua vida. Amados, não tem quem impeça. Não tem quem impeça o que Deus tem para fazer na sua vida. Ninguém vai conseguir tirar de Deus o desejo que Ele tem de te abençoar, o desejo que Ele tem de te levantar, o desejo dEle de abençoar a sua vida. Isso é desejo do coração de Deus, abençoar a sua vida. Aleluia! Olá, sabacante, labacante, ras. Deus está dizendo que Ele tem carinho por você. Eita Deus, está dizendo que por você Ele dá nações. Eita Jesus, fala com teu povo hoje, Senhor. Tu és Deus grande, Tu és Deus poderoso. Eita Jesus, Salmo 27:3, ainda que o exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele eu confiaria. Eita glória. Eita Jesus poderoso, Jesus que pode todas as coisas, Deus que determina a vitória do teu povo, Deus. Tenha certeza que Deus está no controle da sua vida. Você não está ouvindo essa mensagem por acaso, não. É Deus que está falando para você. É Deus que está dizendo que você não vai sentir medo. Você vai sentir é o sabor da vitória. Você vai cantar o hino da vitória. A vitória que Deus vai te dar, que ninguém pode tomar. Eu sei que tem gente desejando a tua queda, tem gente desejando a tua queda. Tem gente desejando ver você prostrado no chão, mas não é nos pés de Jesus não, é chorando, se lamentando. Mas eu estou dizendo na autoridade do nome de Jesus Cristo, no poder do sangue do Cordeiro de Deus, que ninguém vai te derrotar. Você viu o que foi que Deus disse para Josué? Ele disse, Josué, ninguém subsistirá diante de você, e eu estou dizendo, ninguém vai te derrotar, porque o nosso Deus é Deus de promessa, é Deus de verdade, não é Deus de engano. Ele é Deus que faz, Ele é Deus que não quer saber a opinião de ninguém sobre você. Não adianta falar mal de você, não adianta dizer que você é isso, você é aquilo, porque Deus te conhece. Oh, glória a Deus. Louvado seja o santo nome de Jesus Cristo. Nem mesmo aqueles que têm intimidade com Deus, nem mesmo aqueles que conhecem a Deus, não adianta falar de você não. Ananias foi dizer para Jesus, Jesus, esse homem aí mata o teu povo, esse homem aí prende o teu povo. Jesus disse, olha, vai lá, cura ele, porque ele é para mim um vaso escolhido. Oh, aleluia. Tu és um vaso escolhido nas mãos do grande Deus. A tua caminhada de solidão está acabando, viu? Está acabando, sabe por quê? Porque quando a bênção de Deus chega, chega todo mundo para te ajudar. Você sabe disso, né? Quando a bênção de Deus chega, se aproxima de você quem estava se afastando para não ver a sua queda, ou para ver de longe a sua queda. Mas eles vão ver a tua vitória. Eles vão ver as benevolências, as providências, as bênçãos que Deus vai derramar sobre a sua vida. Vai tomando posse dessa palavra, vai se alegrando, vai ficando feliz, porque a multidão vai olhar para você e vai dizer, foi Deus, foi Deus, foi Deus, foi Deus, porque não tinha condição não, é Deus. Luz célebre canteira raça, glória a Deus. Louvado seja o nome do Deus que vive e reina na minha e na tua vida. Aqui é uma palavra profética para a sua vida, é uma palavra santa para a sua vida, para dizer a você que Deus tem o que você precisa e muito mais. Eita Deus, e Ele faz muito mais do que o que pedimos ou imaginamos. Vai preparando as mãos para receber de Deus o que Deus tem para te dar. As glórias, eita Jesus, vai ser assim, papai, eu estou vendo já. Já estou vendo pelos olhos da fé o que Deus vai fazer na tua vida. Já estou vendo aqui. Já estou vendo as bênçãos de Deus derramadas sobre a tua vida, como também estou vendo a humilhação. Mas estou vendo a humilhação se transformando em dupla honra. Oh, glória a Deus.
Alasso e decante labacantera ras. Deus está dizendo que vai transformar em dupla honra a tua vergonha. Aqueles que tentaram te envergonhar, que tentaram te destruir, aqueles que tentaram tirar você da presença de Deus, vão ver que Deus é na tua vida. Está recebendo? Está recebendo a palavra? Ah, pois recebe e guarda no teu coração, porque essa palavra vem do trono. Essa palavra vem do céu. Essa palavra é direcionada pelo Espírito Santo para a tua vida, para você ver que Deus é Deus. E que Ele não quer saber não, Ele quer te abençoar. Acabou. Agindo Deus, quem impedirá? Por acaso Deus é homem para que minta, ou filho do homem para que se arrependa? Não. Então acredite no que eu estou te falando, porque é da parte do Senhor. Deus vai te abençoar de uma maneira tremenda, poderosa. E quem viver, verá. E tem mais, se alegrará, exultará no Senhor e verá que Deus é Deus na tua vida. Estavam pensando que você ia naufragar, né? Ia afundar. Eita, eita Deus, foi assim mesmo. Se enganaram. A palavra diz para mim aqui no coração, ó. Se enganaram. Quando os discípulos estavam no barco e Pedro saiu para caminhar sobre as águas, eles disseram: Pedro, não vai não, Pedro. Pedro é perigoso, Pedro. Pedro foi, quando Pedro começou a afundar, eles achavam que Pedro ia morrer afogado. O que eles não sabiam era que Jesus vinha em direção a ele. O que eles não sabiam era que Jesus ia escutar a oração de Pedro, dizendo: Senhor, socorre-me. E de repente eles olharam e viram a mão de Deus estendida. Alá, subecanta labacantara ras. Alá, sui labacantara ras. Viram a mão de Deus estendida. E ouviram a voz de Deus olhando para Jesus. Jesus olhou nos olhos de Pedro e disse: Pedro, por que duvidastes? Eita glória! A palavra hoje é: não duvide. Não duvide do amor de Deus, não duvide do que Deus tem para fazer na sua vida, porque é grande o que Deus tem para fazer na sua vida. É grande, é poderoso, é grande, é grande, é poderoso, é grande. Vai recebendo porque é grande. Grandes bênçãos, grandes vitórias da parte de Deus para a sua vida, para alegrar seu coração, para trazer a você a alegria de viver, trazer bênçãos dos céus sobre a sua vida. É Deus que está te abençoando, é Deus que está derramando sobre a sua vida ricas bênçãos dos céus, para você receber de Deus o que Ele tem para te dar. Ô glória! Eita Deus, fala com teu povo, Jesus. Teu povo está ficando alegre. O que estava triste está ficando alegre, está ficando feliz, porque está recebendo a mensagem do céu e está sabendo que essa mensagem vem da tua parte e que essa mensagem, Deus, é direcionada pelo teu Santo Espírito para o coração dos teus filhos e filhas, porque assim quer o Senhor. Mensagem do céu para a sua vida. Glórias a Deus. Vamos orar. Vamos orar porque a bênção já está aí. Vamos orar porque Deus já tem reservado um derramar dos céus. Alasuila bacantera, salabacantera ras. Luiz sedecanta labacantera. Deus está dizendo assim: olha, acredite, você que está ouvindo aí, meu irmão, é para você mesmo. É. É para essa irmãzinha aí que está com os olhos cheios de lágrimas. O Senhor está dizendo assim: olha, vou mudar a tua história. Aleluia. Vou mudar a tua vida. Os que te fizeram sofrer, os que te fizeram chorar, os que te humilharam vão contemplar você na dupla honra, vão contemplar você abençoada, vão contemplar você cheia da glória de Deus sobre a sua vida. E tem mais, vão precisar de você e tu vai estender a mão e abençoar, que é para saber que tu tens o coração igual ao coração de Deus. Fala, Jesus. Fala com teu povo, Pai. Derrama da tua glória sobre o teu povo essas bênçãos gloriosas. Eita Deus que pode. Eita Deus que pode. Eita Deus poderoso, soberano Pai, eterno e poderoso Deus, estamos aqui na tua presença, orando, clamando, pedindo. Nesta oração, pedindo, Pai, que o Senhor chegue com providência na vida dos teus filhos e filhas. Paizinho querido, nós oramos porque sabemos que tu és o Deus que tem para oferecer. As tuas bênçãos, o derramar do teu Santo Espírito, a tua gloriosa paz, as riquezas celestiais vindas do céu da tua parte. É Deus, riquezas infindáveis. Queremos pedir saúde para o teu povo, Deus. Queremos apresentar os enfermos, os doentes, os cansados, os oprimidos, Senhor.
os que estão tristes com tantas situações, mas Tu és o Deus que resolve as situações. Eita Deus, faz, papaizinho querido, Deus amado, na vida dos Teus filhos e filhas, aquilo, Senhor, que Te agrada, Senhor, mudando a história, curando o câncer, Senhor, curando a AIDS, curando as enfermidades, as dores que Seus filhos sentem nos ossos, nas articulações, na coluna vertebral, curando, Deus, nesta oração de cura, Senhor, profetizo cura na vida do Teu povo e recebe quem quer receber. A cura, eu profetizo, Pai, que a mulher estéril será mãe de filhos saudáveis, para a glória do Teu santo nome, louvor do Teu santo nome. Eu profetizo bênçãos gloriosas e sem medidas sobre a vida dos Teus filhos e filhas, porque grande e poderoso é Teu santo nome, Deus, e nós louvamos o Teu nome e agradecemos, Pai querido, no santo nome de Jesus Cristo. Agradecemos por tudo que o Senhor tem feito, tudo que o Senhor faz, que o Teu amor que dura para sempre seja, Deus, o Teu amor que vai iluminar, guardar, proteger Teus filhos e filhas poderosamente, no nome santo de Jesus Cristo. Pai, é no nome de Jesus. Deus, é no nome de Jesus. É no poder do nome do Teu Cordeiro e do sangue imaculado, vertido no Calvário para salvar o Teu povo, que nós pedimos e já agradecemos, porque sabemos que grande vai ser a providência. Eita glória! Grande vai ser a providência de Deus. Grande vai ser a providência. Grande vai ser a providência de Deus. Amém. Fica na paz, inscreva-se no canal aqui, ó, no cantinho, ó. Inscreva-se, inscreva-se aí, ajude o canal a crescer, ajude a fazer a obra de Deus. Compartilhe com pelo menos 10 pessoas, coloca aí nos seus grupos de WhatsApp, coloca no teu Facebook, nas tuas redes sociais. Deixa os filhos de Deus se inscreverem no canal e sentirem a alegria que você sente também em receber a palavra. Todos os dias estamos aqui, 6 da manhã, às 6 da manhã, às 6 da tarde, também às 10 da noite, fora o culto no lar, às 9 da manhã, trazendo a palavra de Deus para o seu coração. Deixa aí nos comentários os seus pedidos de oração. Nós vamos levar para Israel o seu clamor. É, os caderninhos já estão sendo todos aprontados. Vamos fazer a coberturazinha com os símbolos de Israel e vamos levar e apresentar Jesus Cristo lá na Terra Santa. Em cada lugar que Jesus operou milagres e maravilhas, a nossa caravana, o pastor Chico, a pastora Jossanete e mais 60 irmãos vão estar orando por você e pela sua família na Terra Santa. Pastor, vou pagar quanto? Você não vai pagar nada. Dai de graça o que de graça recebeste. Nós vamos fazer isso com o maior prazer no coração, para abençoar nossas ovelhinhas, os nossos cordeirinhos que Deus nos deu para tomar de conta. Vocês são ovelhas muito amadas pelo pastor Chico Chagas, pela pastora Jossanete, pelo pastor Gabriel, pastora Isa, todos os pastores da Pão da Vida, pastora Ângela, né? Todos os pastores. Nós queremos dizer para você que não perca essa oportunidade. Vai escrevendo aí, vai dizendo para quem você quer que a gente ore, para quem que você quer que a gente interceda junto a Jesus Cristo na Terra Santa. Nós vamos em junho e em novembro, duas caravanas, uma em junho, outra em novembro, e em junho do próximo ano, se Deus permitir, nós iremos e vamos fazer a obra lá em Israel, a obra na sua vida através das nossas orações para abençoar a sua vida. E tem mais, você vai ver, porque nós vamos estar filmando tudo, vai ser tudo mostrado no canal. Você vai ver as orações no Mar da Galileia, as orações no túmulo de Lázaro, em Betânia, na casa de Marta e Maria. Você vai ver as orações no tanque de Betesda, as orações na casa de Pedro. Aonde a gente visitar, vamos orar pela sua vida, tá bom? Fica na paz, ajude o canal, inscreva-se, porque os inscritos receberão as orações também. Fica na paz, Jesus abençoe poderosamente. Até amanhã de manhã, às 6 da manhã, com a oração da manhã. Estamos firmes na glória. Não esqueça que domingo agora, no próximo domingo, desse agora a 8, é Santa Ceia. Vá se preparando. Já compra aí o seu vinho, ou o seu suquinho de uva. Deixa aí o seu pãozinho para você cear com a Pão da Vida, a Igreja do Amor. Deus abençoe. Um beijão no coração de todos os irmãos. Deus abençoe. Obrigado. Espírito Santo.